Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo seja sobre você e sua casa, sobre você e sua família, em mais esta semana, em mais esse dia. Que Deus te dê paz aí onde você está. Que Deus te dê alegria, estímulo para viver e viver com Cristo. Estamos aqui com muita alegria e com muita responsabilidade, porque sabemos que estamos falando a filhos e filhas de Deus, a herdeiros da promessa, a herdeiros dos céus e da terra. Estamos falando para uma audiência mista, uma audiência heterogênea de homens e mulheres que admiram esse ministério e esse trabalho. Por isso, nós sentimos o peso desta cadeira, o peso deste microfone, o peso desta Bíblia aberta, desta responsabilidade que temos. Temos testemunhos de pessoas de muito longe que têm sido curadas através destas reflexões. E isso certamente nos responsabiliza mais, nos leva a fazer isso com mais afinco e cada dia com mais sinceridade e responsabilidade. A minha Bíblia está aberta em Filipenses capítulo 3 e verso 12, estamos falando sobre reconfiguração. A reconfiguração, ela é feita em uma máquina, sempre quando ela está precisando de uma manutenção. A máquina passa por uma reconfiguração junto com a manutenção. Você, às vezes, tem um carro e se você não dá as manutenções necessárias, anuais, semestrais dele, você nota que logo você vai pagar um preço caro por isso. A conta chega quando não se faz manutenção e reconfiguração. Mais tarde ou mais cedo, a conta chega. E então nós precisamos observar isso. E Paulo diz: irmãos, não julgo que haja alcançado ou que seja perfeito, mas prossigo para alcançar aquilo para o que fui também preso por Cristo. Irmãos, quanto a mim, não julgo que eu haja alcançado, mas uma coisa faço, é que esquecendo-me das coisas que atrás ficam, prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Paulo, apóstolo aos gentios, ele fez menção de esquecer das coisas que para trás ficam. Esquecer do passado é um dom de Deus. Às vezes nós temos que lembrar do passado para fazer reconfigurações. Mas se tratando de um passado funesto, negro, em que você vivia no mundo, no pecado, na orgia do mundo, esse é o que Paulo diz, que devemos nos esquecer dele, esquecendo das coisas que para trás ficam. Paulo estava dizendo com isso que ele estava esquecendo de que ele era Saulo, de que ele era ou tinha sido um perseguidor, afligindo tantos cristãos. Eu creio que o apóstolo São Paulo teve que
se esforçar para se esquecer do tempo em que ele era um perseguidor da Igreja de Deus. Porque ele diz aqui: prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Há muitas pessoas que gostam de dar testemunhos do passado. O tempo todo elas estão dando testemunho do que fizeram no passado. Ora, às vezes nós darmos um testemunho assim, oficialmente, é uma coisa. Mas o tempo todo estarmos lembrando do passado, falando: olha, eu fumei, eu bebi, eu matei, eu roubei, eu fiz isto, eu fiz aquilo, irmãos, e agora o sangue de Jesus me limpou. Ó, Paulo diz: esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Existe uma forma de você agradecer a Deus por ter te trazido para o seu caminho? E existe uma forma de nós darmos o que entender para as pessoas que nós achávamos, ou achamos, melhor dizendo, que aquela vida lá foi o máximo para nós. Porque estamos fazendo propaganda dela, e você só faz propaganda de algo que você acha que é o máximo. Então nós devemos observar, irmãos, que o melhor é esquecer do tempo que você sofreu no Egito, se referindo ao mundo, e fazer uma reconfiguração e avançar, e prosseguir para o alvo. Porque nós estamos sendo preparados hoje, consciente ou não, para algum acontecimento. Seja esse acontecimento um acontecimento nacional ou mundial, Deus está preparando o seu povo para um acontecimento nacional e para um acontecimento mundial. Consciente ou não, nós estamos sendo preparados para isso. E você já viu um exército se preparar para uma batalha à frente e eles ficarem olhando para o passado? Nós devemos nos preparar, porque virá uma batalha à frente. Está vindo um grande combate à frente. E para isso nós temos que prosseguir para o alvo, fazer algumas reconfigurações de como está as nossas armas, as nossas forças, a nossa disposição, e tomar Deus em sua palavra e seguir adiante. O tempo de Deus não é limitado como o do homem, que se tem algo a fazer, quer fazer logo, porque a noite vem. Não. O tempo de Deus não é limitado como o do homem, que se ele tem algo a fazer, ele quer fazer logo, porque o dia vai acabar, as horas estão passando e a noite vem. Não. O tempo de Deus é diferente do tempo do homem. Porque para Deus não há dia e nem noite, ele é eterno, ele enche os céus e a terra. E então, Jesus disse que a noite vem, quando as trevas, então, dissipam a luz. E existe um momento em que as trevas dissipam a luz, mas existe um momento em que a luz dissipa as trevas. E o tempo de nós fazermos alguma coisa é o tempo quando a luz dissipa as trevas. Mas eu quero dizer a todos que estamos vivendo em um tempo, em um entardecer. Inclusive, Deus já nos enviou o profeta nesse entardecer. Ele já morreu há 50 anos. Veja como nós estamos tão próximo da noite. E a noite está dissipando as trevas.
ou melhor dizendo, a noite está dissipando a luz. Estamos caminhando para um processo de escuridão. Escuridão espiritual, escuridão em relação ao pecado, em relação ao que é certo. As pessoas não têm mais noção, não fazem mais análise interna, subjetiva, do que é certo e do que é errado. Se não fosse o Evangelho de Jesus Cristo, nem mesmo nós que estamos na igreja saberíamos decifrar entre o certo e o errado. Lá em Malaquias, diz que aí vereis a diferença entre o que serve a Deus e o que não serve a Deus. As pessoas estão caminhando, nós estamos caminhando, todos nós, para uma noite escura. Mas em Malaquias, ou Zacarias capítulo 14, diz que no entardecer haveria luz. E a luz é esta mensagem que nós temos. Por isso, mesmo chegando a noite, o mundo está em trevas, mas você está em luz. Porque você recebeu a mensagem. Agora, não é porque você recebeu a mensagem é que você está com os problemas todos resolvidos. Você precisa esforçar-se. Você precisa mostrar que você é. Você é um filho de Deus. Porque aquele que é, esforça. Aquele que é, batalha. Aquele que é, batalha. Aquele que é, vence. Aquele que é, insiste. Aquele que é, persiste. Aquele que é, esforça. Aquilo que você é, te esforçará para você não parar. Aquilo que de fato você é, te esforçará para você não parar. Ora, agora então é preciso eu, você, descobrir o que somos. Somos cristãos? Somos vencedores ou não somos? Somos de Deus ou não somos? Porque aquilo que você é, te esforçará para vencer a batalha e para ir até o fim desta caminhada. É preciso cada um de nós descobrirmos o que somos. Somos apenas pessoas que foram projetadas aqui para viver 80 anos, estudar, trabalhar, casar, gerar filhos e tomar um bocado de remédio depois de uma certa idade e depois morrer com alguma enfermidade como câncer, tuberculose, de tanto fumar, de tanto beber, uma AIDS. Será que é isso que somos? É para isso que viemos ao mundo? Não, você não veio ao mundo simplesmente para comer, beber, estudar, criar filhos, casar, ter uma profissão. Não, você veio ao mundo para servir a Deus. Você veio ao mundo para ser um adorador. Deus te projetou para ser um adorador. Deus te projetou para ser um serviçal dele, para trabalhar para ele. Como diz aquele hino, eu quero trabalhar para meu Jesus, levando a palavra da cruz. Quero eu cantar e orar e ocupado sempre estar na seara do Senhor. Você sabia que quando você cuida dos negócios de Deus, Deus cuida dos seus negócios? Sempre nós temos pregado isso, não é verdade? E é uma grande verdade. Se você cuidar dos negócios de Deus neste ano, em primeiro lugar, se você colocar em primeiro lugar os negócios de Deus, olha, pode ter certeza, Deus se ocupará em primeiro lugar em cuidar dos seus negócios.
em te abençoar. Há pessoas que dizem que não têm tempo de vir nem na escola dominical aos domingos, porque tem que trabalhar, porque tem que estudar, porque tem que ficar com a família. Olha, se você cuida dos negócios de Deus, se você se envolve nos negócios de Deus, olha isso aqui, você tem que ser parte integrante do Senhor aqui na terra para ser parte integrante da família do Senhor lá no céu. Você quer, todos nós queremos ser parte integrante da família do Senhor lá no céu. Quem é que não quer? Ah, todo mundo quer. Faz uma pesquisa aí e pergunta, quem é que quer ir para o céu quando morrer ou no arrebatamento? Olha, talvez 99,9% vai dizer, ah, eu quero. Vi falar que o céu é um lugar bom. Vi falar que o céu é um paraíso. Então eu quero ir para o céu. Mas o que eu estou fazendo, o que você está fazendo em prol da sua, da nossa ida ao céu? Se nós não fazemos parte dos negócios de Deus aqui na terra, como vamos fazer parte dos negócios dele lá no céu? Como que nós vamos entrar ali? Como que nós vamos... será que nós vamos ter ambiente ali, se não temos ambiente aqui? Você nota que há certas pessoas que vêm à igreja e elas ficam meia hora após o sermão do pastor e depois elas já querem sair lá para fora, ir ao banheiro, ficar um tempo lá, porque elas se sentem desambientadas, elas não conseguem entrar dentro do mundo espiritual de um culto. E como essa pessoa vai ao céu? Como que ela se comportaria lá no céu, quando lá vai ser glórias e glórias e aleluias e muita graça, muita gratidão, muito louvor? Então, o que você é, identifica o que você será. O que você é hoje, identifica o que você será depois do amanhã, depois dessa vida. Você é um filho de Deus hoje, você sempre será um filho de Deus. Você é um filho das trevas hoje, você sempre será um filho das trevas, a menos que Jesus tenha misericórdia e que você o aceite ele como seu Salvador. Esta é a grande verdade, amados. Que Deus nos ajude, é uma reflexão e tanta, para se reconfigurar, para pensar um pouco. Essa mensagem que nós temos, ela não é a nossa muleta. A Bíblia que eu possuo, que eu tenho, ela não é a minha muleta. A igreja que eu vou não é minha muleta, mas ela é meu apoio. A igreja é meu apoio, a Bíblia é meu apoio, a mensagem é meu apoio, ela não é minha muleta. Ir aos cultos não é uma muleta. Ah, você precisa de igreja, você tem uma muleta, igreja. Você tem uma muleta, pastor, não. Pastor não é uma muleta, pastor é um apoio. Você ter um pastor significa ter um apoio doutrinário, espiritual, sacerdotal. Não é a sua muleta a mensagem, mas é seu apoio. A Bíblia não é sua muleta, mas é seu apoio. E que apoio maravilhoso esta Bíblia. Que apoio maravilhoso esta mensagem. Meu ouvinte, minha ouvinte, eu tenho que encerrar por causa do tempo, mas que Deus te ajude, que Deus nos ajude nesta hora em que estamos vivendo a avançar a carreira que nos está proposta, a não parar, a seguir adiante, servindo esse Deus, tomando Santa Ceia, servindo, adorando,
louvando, bendizendo com nossa vida, com o nosso testemunho. Porque se lá no mundo está terrível viver sem Deus, pense como é a vida de um homem sem Deus. Se sem Deus está terrível viver, vale a pena viver com Deus. Porque viver com Deus é maravilhoso. Viver com Cristo é a vida mais esplêndida que existe, ainda que você seja pobre, humilde, trabalhador, humilde, simples. Mas se você vive com Cristo, você vive uma vida melhor do que o príncipe lá da Grécia, da Suécia ou de qualquer um outro lugar. Porque não existe uma vida melhor, mais segura e mais feliz do que a vida com Cristo. E eu oro neste momento, se você ainda não tomou a sua decisão, que você tome agora, que a boa mão do Senhor seja sobre sua casa, sobre sua família, sobre seus filhos, sobre seus pensamentos, sobre o seu emocional, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Eu sou o teu caminho, sou
Escuridão, a vida é o meu.